com a proteção divina, saudando os eminentes pares, uma saudação especial ao desembargador João Ferreira, que após merecidas férias, tomando vinho em Marseille, outros em Bordeaux e tudo mais na França, retorna para a nossa felicidade ao nosso convívio. Saúde, luz, advogados, partes presentes, eventuais, dou por aberta a sessão. Ata da sessão pretérita, eu adoro, caso não haja nenhuma manifestação, eu dispenso da leitura e desde já eu adoro por aprovado. Nós vamos, em face da ausência da desembargadora Maria Helena Sebastião Barbosa de Faria e Márcio Guedes, nós estamos adiando o 1 da pauta, apelação civil, Aparecido, Moacir e Aristides. 2 da pauta, Alcatel, Ouro Verde, locação também está adiado. Enmer, Tomzisk e Nortox é o 3 da pauta. 4 da pauta também, Enmer e Nortox. 5 da pauta, Expresso Maringá, Transporte Norte Maringá, Amélia Aedi do Carmo Pires. Trata-se de um embargo de declaração em que, inicialmente, as desembargadoras Maria Helena e desembargadora Clarice proveram recurso. Eu desprovi o recurso, a desembargadora Maria Helena resolveu revisitar os autos. Desembargadora Clarice está no aguardo. Esse processo está adiado, mas eu já afianço que somente será julgado no mês de outubro, porque no mês de férias, no mês de setembro, eu estarei de férias. O 6, no mesmo sentido. 7, seguradora Lide Carla Cíntia. Este aqui está adiado em face justificada. Essa é a continuação do julgamento. Esse que é o caso em que... Este que é o caso... Ah, então este aqui está retirado de pauta, o 7, para a decisão monocrática da ilustre relatora. Também desembargadora Maria Helena, Patrick Bortoli, Denise Uda Vasconcelos, é o 20 da pauta. Ela está em licença médica, não compareceu. Bayer, Emílio e Gran são apelantes e apelados, é o 21 da pauta, também está adiado. 25 da pauta, Energiza e Antônio Carderale. Banco Laje Lande e Adriano Simão, 37 da pauta. 38, Adriano Simão e Banco Laje. 49, Cisange Elias Sérgio Luiz de Almeida Duarte. Cisan e Irinei da Silva Soares. 46, Cisan e Kelly Cristina Borges. Também está adiado. O 47, Associação dos Escritores de Mato Grosso, Indústria e Comércio Alimentício Prates, também em face da ausência da desembargadora. Este aqui está somente adiado, porque apesar de eu estar de férias, se trata de embargo de declaração e na próxima sessão esse processo pode vir à pauta. 53, ADM e Valdir Rolato, também adiado. 54, Conclemarce Paulo Alberto de Araújo. 55, Banco Santander e Oswaldo Cherubino Gore. 55, Maria Vieira e Banco Cruzeiro do Sul. 57, Osvair e Cooperativa Sicredi. 12, do PJE RCCS Valdivino dos Santos. 15, do PJE Pereira, Mato Grosso e Banco Amazônia. Também está adiado, inclusive com pedido de sustentação oral, mas está adiado para a próxima. 16, agravo HSBC em Adivaldo Pereira. 19, Abdo Khaled de Salete Abdala e Rosimão Dia de Jesus. Também está adiado para a próxima sessão. 20, nobre segurador e Adelar Morbati Moncache. 21, Natália Colombo Rubi, Alisson Rodrigues Alves. 25, Carlos José Filipim e Regiane Lopes da Conceição. Esses são os processos cujos julgamentos estão adiados.
Os processos de continuação de julgamento que eu participo serão julgados no dia 4 de outubro. Aqui nós já começamos? Já. Começo o julgamento com o 27 da pauta da minha relatoria. Apelantes Josias e Marco Roberto Rosendo, apelados os membros. Passo a ler o relatório. Eminentes pares, embargo da declaração promovida por Josias Vieira Santana em face de processo de execução por título extrajudicial que lhe promete Marco Rosendo. O magistrado subscritor da sentença, fazendo a fundamentação de fato e de direito, concluiu pela rejeição dos embargos, argumento que o título de que o título preenche os requisitos legais para atualização do processo de execução, tratando o instrumento particular de confissão de dívida, composição, garantia real, estando na ótica do magistrado de Pisa, dentro do rol do atual artigo 7843 do CPC. Portanto, em toda essência, condenou a título de sucumbência o engabado pagamento de R$ 8.550. Do recurso, Josias Vieira Santana, em preliminar, alega ser semi-defesa, em relação ao mérito, anota que, em verdade, o documento feito é simulado, pois trata-se de empréstimo com caráter de agiotagem. Do recurso de Marco Rosenda, requer apenas majoração dos honorários, por fixado apenas em valor irrisório. Contra razões apresentadas, este é o relatório. Concedo a palavra ao advogado do recorrente. Recorrente e recorrido, né, senhor presidente? Exatamente. São dois recursos de apelação. Exatamente. Excelentíssimo senhor presidente e relator, desembargador Sebastião, excelentíssima desembargadora Clarice e excelentíssimo desembargador João, bom dia. Venho à tribuna representando Josias e Ismael Santana, o recurso de apelação que interpuseram, no qual já de início venho à tribuna com a convicção da necessidade de anulação da respeitável sentença recorrida por cerceamento de defesa. Como dito no relatório, na origem, nos embargos à execução ajuizados por Josias e Ismael, questiona-se a origem do título em execução, que é um instrumento de confissão de dívida, porque é fruto da prática de agiotagem. Nesse tipo de caso, é notório a perquirição da origem do título, casos que envolvem empréstimo de dinheiro a juros por agiotas, a dificuldade da prova, por natureza, já é um pouco maior. São casos simulados, difíceis, normalmente, de serem concretizados. Ser concretizada a prova de sua origem. Neste caso, a prova ficou ainda mais difícil e impossível justamente porque não foi oportunizada às partes a produção de provas. Apesar do magistrado, de origem, ter determinado às partes que especificassem as provas que pretendessem produzir, as partes especificaram as provas, surpreendentemente, depois disso, o magistrado antecipou o julgamento feito e julgou improcedentes os embargos. Não foi oportunizada a possibilidade de produção de nenhuma prova. De modo que os apelantes, neste caso, Josias e Ismael, entendem que não houve observância pelo magistrado do princípio, hoje chamado pela doutrina, da não surpresa, esculpido no artigo 9º e, principalmente, no artigo 10 do novo Código de Processo Civil. Inclusive, nessa linha, e essa é a preliminar,
né, de anulação de nulidade da sentença por cerceamento de defesa. Essa é a linha, inclusive, desta segunda Câmara de Direito Privado, em julgado recente, de maio deste ano, de relatoria do próprio desembargador Sebastião. Trata-se da apelação 33112 de 2017, né, julgado em maio deste ano, em que o relator desembargador Sebastião anulou uma sentença justamente porque não foi observado na origem o princípio da não surpresa, não foi previamente oportunizada às partes a oportunidade de se manifestar sobre a eventual antecipação de julgamento do feito. Até porque, como o juiz de origem tinha determinadas partes que especificassem as provas a serem produzidas, e tendo elas feito isso, não havia por que ele antecipar o julgamento do processo e sentenciar. Então, com base nisso e com base na própria orientação desta segunda Câmara, repito, na apelação 33112 de 2017, o desembargador Sebastião, relator, é que, preliminarmente, Ismael e Josaías pleiteiam a anulação da sentença por cerceamento de defesa, consequentemente, o retorno do processo à origem para que seja feita a instrução processual, posteriormente a qual seja prolatada a nova sentença. Em tempo, em relação ao mérito, devo dizer que, ao contrário do que consta na respeitável sentença recorrida, de que os apelantes Josaías e Ismael teriam confessado a dívida nos embargos, eu devo chamar a atenção, isso é literal, pela simples leitura dos embargos, que isso não aconteceu. Na verdade, a confissão de dívida juntada pelo apelado Marcos, ela, na origem, ela alcança quase R$900 mil. O que se fala nos embargos à execução, os apelantes Josaías e Ismael, é que foram emprestados para eles, na época, R$220 mil, dos quais R$120 mil foram pagos. Então, apenas há algum incontroverso em relação a R$100 mil. É isso que está nos embargos à execução. O instrumento de confissão de dívida, por outro lado, ele é de quase R$900 mil. Então, e é justamente esse instrumento cuja origem é questionada, porque fruto da prática de agiotagem, o que, por outro lado, só é possível de ser demonstrado se as partes puderem produzir prova. E é justamente esse instrumento que é questionado. A propósito, tão, mesmo em relação ao mérito, nós podemos verificar que o título não é certo e não é exigível, o instrumento de confissão de dívida. Mesmo que não houvesse, que não seja dada a oportunidade das partes produzirem provas, o título não é certo e não é exigível, porque na cláusula nona do instrumento de confissão de dívida se faz referência a uma nota promissória, que seria a origem do instrumento de confissão de dívida. Pela cláusula nona, o instrumento de confissão de dívida seria simplesmente a consolidação de uma dívida já existente numa nota promissória. Só que essa nota promissória não apareceu no processo. O apelado Marcos Rosendo da Silva, que é quem está executando o instrumento de confissão de dívida, não juntou na inicial a nota promissória a qual o instrumento de confissão de dívida está vinculado. Portanto, nesse sentido, mesmo em relação ao mérito, não sendo o instrumento de confissão de dívida certo, nem exigível, requer-se o provimento do recurso de Ismael e Josaías, da mesma forma, para que seja seja reconhecida a nulidade da execução, em virtude de o título não ser executável. Por fim, em tempo, eu gostaria de esclarecer e de trazer ao julgamento, isso até foi trazido em memoriais, porque foi um julgamento que aconteceu na semana passada, na 4ª Câmara Cível, em caso análogo, envolvendo praticamente as mesmas partes, isso é, nesse caso a que estou me referindo agora, Marcos Rosendo executa
executava, no caso, Ismael Santana, o mesmo instrumento, só mudam os valores. O instrumento de confissão de dívidas, a redação é a mesma, as cláusulas são as mesmas, só os valores que mudam. E esse processo também tramitou na origem, aqui em Cuiabá, só que em outra vara, na quarta vara civil de Cuiabá. Os embargos tinham sido julgados em procedência e semana passada, a decisão foi publicada segunda-feira, agora na semana passada, a quarta Câmara de Direito Privado julgou o nosso recurso de apelação de Ismael e de Josaís e reconheceu a nulidade do título em execução do instrumento de confissão de dívida, não só porque reconheceu a existência dos indícios da agiotagem, mas também porque, e principalmente, a nota promissória a que se faz referência na cláusula nona do instrumento de confissão de dívida, não apareceu no processo. Ou seja, nesse processo análogo, trata-se da apelação civil 750-62-2017, julgado semana passada pela 4ª Câmara, envolvendo praticamente as mesmas partes, apenas a parte de Josaías, que não está nesse outro processo, não figura como parte nesse outro processo, mas julgado na semana passada, se reconheceu a nulidade da execução. Então, portanto, por todas essas razões, excelentíssimo relator, excelentíssimo desembargador, excelentíssima desembargadora, é que os apelantes, Ismael e Josaías, pleiteiam preliminarmente o acolhimento da preliminar para que se anule a respeitável sentença, determinando, por cerceamento de defesa, determinando-se o retorno do processo à origem, para que seja feita a instrução processual e para que seja prolatada nova sentença, e quanto ao mérito, requerem naturalmente o provimento do recurso para que seja reconhecido que o título não é executivo, isso que não é certo e não é exigível. Requer-se, como consequência disso, naturalmente, a inversão do ônus sucumbencial e, justamente por isso, requer-se o desprovimento do recurso de apelação interposto por Marcos Rosendo, que diz respeito apenas à majoração de honorários advocatícios sucumbenciais. Obrigado. Antes de julgar, eu vou ter que fazer o entrelaçamento de meu voto com algumas manifestações em face da sustentação oral do ilustre Causeiro. Eminentes pares, de proêmio, anoto que a questão pertinente ao cerceamento de defesa, ante os aspectos verificados no seu mérito, em verdade se confunde. E desta forma, a questão será apreciada em conjunto. Isso se faz, de outro lado, também em relação aos recursos, já que o aviado pelo credor é tão somente para a majoração da verba honorária, ege do estabelecido no parágrafo 11 do artigo 85 do vigente CPC. O primeiro entrave jurídico a ensejar a manutenção da sentença de piso é que, quando a propositura da ação de execução, houve a apresentação de planilha, onde aponta um saldo devedor na ordem de R$ 809,086,39. Os embargos revelam-se em descontentamento em relação ao débito e seu valor, anotando-se cobrança além dos limites. E, neste contexto, anotando-se o contrato simulado, já que, conforme sustenta, trata-se de impasse com altos juros, isto é, agiotagem. Nesse aspecto, tem os embargantes apelantes não cumpriu os termos do parágrafo 5º do artigo 739-A do CPC, cuja substância é aplicada no caso em apreço, CPC 73. Quando se a execução for fundamento dos embargos, o embargante deverá declarar na petição anual o valor que entende correto, apresentando memória de cálculo sob pena de rejeição liminar dos embargos ou de não conhecimento desse fundamento. Isso relevante na espécie, posto que prossegue-se a execução pela parte incontroversa, discutindo os embargos tão somente o eventual excesso. Este é o espírito do parágrafo 5º do artigo 139-A do Código de Processo Civil revogado. Dispensável, no caso, discutir a questão de agiotagem trazida para os atos. A pretensão de matéria de fato, isto é, oitiva de testemunha, perícios,
comprovantes bancários, pensão financeira e retratação, onde sequer foi informado qual banco foi, não pode ser considerado como entrelaçamento ao contrato firmado entre as partes. Isto porque o instrumento particular de acordo, assunção, confissão, reconhecimento de dívida, entrará as folhas 23, de respeito são somente a direitos e obrigações pertinentes aos bancos, não fazendo qualquer alusão, qualquer questão financeira e, de consequência, não tem qualquer participação nessa relação negocial. Dessas móveis, provas técnicas no banco são totalmente dispensáveis à espécie, de nada esclareceriam, sobretudo tratando-se de pessoas físicas. De outro lado, a rigor, temos que o contrato, este é soberano para comprovar literalidade da dívida, a rigor do prescrito artigo 734, inciso 16 do CPC, artigo 585.2 do antigo, já que está assinado pelas partes credoras e subscrito por testemunha. A questão da nota promissória, aventada aqui em sustentação oral, se trata de um plus a mal. Tinha ele, sim, o direito de executar, até porque a confissão de dívida substituiu os valores, tudo substituir as questões pertinentes à nota promissória. De igual forma, a prova testemunhal, no caso em apreço, não seria suficiente a empanar o documento apresentado, firmado pelas partes maiores e capazes, e sobretudo porque a simulação deve ser comprovada extrema de qualquer dúvida, não se falando, portanto, da necessidade deste ato inócuo que de nada levaria a modificar o entendimento do anotado pelo ilustre magistrado portador da decisão requerida. E como eu fiz as linhas acima, dispensável as provas, agiu o magistrado com seu costumeiro acerto dentro do que lhe alberga o artigo 171 do CPC 73 e o artigo 371 do comando adjetivo civil pátrio, isto é, o princípio do livre convencimento. Digo eu ainda em fato da sustentação. O fato de o magistrado ter anotado, diga as partes se desejam produzir prova, trata-se apenas de um plus a mais. Isso não impede, não sendo o caso do saneador, apenas o saneador que é um divisor de água, não sendo o caso de saneador apenas um despacho de expediente, não impede o magistrado de, fazendo a fundamentação de fato, de direito, julgar o feito antecipadamente. Trago duas jurisprudências a respeito do Tribunal de Justiça de São Paulo e outra do STJ a respeito, que fala... O artigo 131 consagra o princípio de persuasão racional, segundo o qual o magistrado fica habilitado a julgar a demanda conforme seu convencimento, à luz dos fatos, provas, jurisprudência, aspectos pertinentes ao tema e da legislação que entender aplicável ao caso concreto, rejeitando por conseguir diligências que delongam desnecessariamente o julgamento, atuando em consonância com o princípio da celeridade processual. Este é do STJ, do ministro Luiz Fux. Por outro lado, o julgamento antecipado da lida impunha-se, neste caso, em face dos aspectos já vertidos linha acima. Não há necessidade, não há cerceamento de defesa. Trago também decisões do STJ nesse sentido. E continuo. No caso em comento, não havendo como produzir outras provas, quer quanto ao valor cobrado, isto porque não atendeu o parágrafo 5º do artigo 79 do CPC 77, cuja substância é aplicada no caso em apreço, e de igual forma, nem as provas policiais almejadas, nem a prova oral seria suficiente a empanar o título líquido e certo, já que a simulação não se presume, deve ser escorretamente demonstrado, não havendo qualquer cerceamento de defesa, tudo posto como na fundamentação anterior, agindo o magistrado com seu costumeiro acerto. Sem razão, o embargante apelante hoje posicionar sobre o recurso feito pelo credor. E nesse contexto, pretende a mensuração da verba morária para o percentual de 10% a 20% dentro do parágrafo 2º, artigo 85 CPC. No caso em apreço, em verdade, ao aplicar o parágrafo 8º do artigo 85 CPC, tratou-se de interpretação de valor inestimável. E realmente é o que acontece nos autos. O valor econômico da demanda não pode ser prescrito aritmeticamente, posto que o que está sendo discutido em sede de desembaração, ao argumento de ajuetagem,
é tão somente o excesso e não a totalidade do contrato, já que não nega o devedor embargado a existência deste, apenas aponta seu defeito. Desta forma, o valor econômico dos embargos é justamente apurar eventual excesso em face da anotação da agiotagem, situação que não é possível em face de não ser cumprido o parágrafo 5º do artigo 739-A do CPC, isto é, trazer o cálculo discriminado que achasse correto. E, aplicando o parágrafo 8º do 885 do Processo Civil, singela partição do advogado embargado foi feito dentro dos prescritos na linha A, B e C do artigo 85 do CPC, não sendo razoável e justo, profissional, que por pouco serviço desenvolvido receba poupudos honorários de 10%, como pretende receber, faltando razoabilidade e proporcionalidade. Hoje, então, manter os honorários arbitrados pelo juiz de piso, conforme determinado na sentença em grau recursal, que será que está dentro da razoável, do proporcional e da equidade. E, sobretudo, não em face do valor econômico discutido nos autos, isto é, apenas diferentes valores cobrados e o pretendido pelo embargado. E mantendo a sentença em todos os seus contornos, prejudicado fica o recurso aviado pelo credor, onde, fazendo citação de fato e direito, pretende a majoração da verba de sucumbência. Honorários recursais. Vimos que as partes recorreram e, a rigor decidido, ambos os recursos foram conhecidos e desprovidos. Impõe-se, desta forma, segundo o prescrito 85 CPC, a majoração dos honorários vulgatícios em face da instituição do vigente CPC dos alcunhados honorários recursais. Ambos vencidos, majora-se os honorários em favor do advogado embargado, passado de R$ 8.550 para tão somente R$ 14.000. Igualmente, pelo mesmo motivo, embora sucumbindo em primeiro grau, vencedor em segundo grau, já recurso aviado pelo embargado restou desprovido, resta arbitrar em favor do advogado embargante honorários na base de R$ 5.000. Com essas considerações, eu conheço de ambos os recursos, eles negam o provimento com a majoração dos honorários recursais e arbitramento, tudo tratado linhas acima, é como mantenho o meu voto. Esmagadora Clarice. Senhor presidente, em vista da sustentação oral que me gerou alguma dúvida, eu prefiro pedir vista. Desembargador, não aguarda, né? Quanto a pedido de vista, eu já sabia que Vossa Excelência pediria. Já presumia. Nós julgamos agora 16 da pauta. AGM, Construção e Participação e Cooperativa de Queda Rural do Médio Norte, Cooperqued em liquidação. Vossa Excelência é a relatora e haverá sustentação oral por parte do recorrido, do apelado. É o número 16 da pauta. Trata-se de recurso de apelação interposto pela AGM Construção e Pavimentação Limitada, objetivando a reforma da decisão proferida pelo juízo da primeira vara civil da comarca de Diamantino, que nos autos da ação de cobrança manejada em face da cooperativa Coopercred e Cooperativa Central de Crédito de Mato Grosso, Central Sicred MT, acolheu os embargos de declaração opostos pela segunda apelada, concedeu efeito infringente e, de consequência, julgou improcedentes os pedidos formulados na inicial, diante da ocorrência da prescrição, com amparo no artigo 269, inciso 4 do CPC de 73, bem como condenou a apelante ao pagamento das custas processuais e honorários fixados em R$ 30.000. Para cada uma das recorridas. Inconformada, a apelante almeja a reforma do decisum,
ao fundamento de que é nulo, eis que os embargos de declaração não têm o condão de modificar o resultado da sentença de mérito. Afirma que os aclaratórios têm definição, ou melhor, função essencial apenas de integrar a decisão quando constatar omissão, contradição ou obscuridade, e não alterar o resultado do julgamento sob pena de ofensa ao princípio da imutabilidade da sentença. Artigo 471 do CPC de 73. Ressalta também quanto à ocorrência da preclusão, eis que o magistrado singular já havia se pronunciado em relação à prescrição quando da protolação da sentença, motivo pelo qual não poderia rediscutir a matéria em sede de embargos de declaração. Aduz que a ação de cobrança foi pautada em dois pedidos alternativos. Um, restituição dos valores depositados nas contas das apeladas. Ou, dois, pagamento relativo aos cheques emitidos sem provisão de fundos, de modo que se aplica o prazo prescricional do artigo 177 do Código Civil e 206, parágrafo 5º, inciso 1 do mesmo Código, contados a partir da vigência do atual Código Civil, ou seja, 11/1/2003. Não havendo assim falar na incidência da prescrição do Código de Defesa do Consumidor. Insurge-se ainda quanto ao ônus sucumbencial. Assim requer o provimento do apelo em todos os seus termos. Contra razões, as folhas 931/933, 934/961. É o relatório, senhor presidente. Obrigado, senhor presidente. Egrégia Câmara, senhores desembargadores, senhora desembargadora, o que se debate nestes autos é um contrato de depósito a prazo que teve vigência no ano de 1995. 22 anos se passaram da vigência deste contrato de depósito a prazo. Esse contrato de depósito a prazo foi celebrado pela parte autora, construtora, AGM, com a Cooperativa de Crédito Rural Médio Norte, em Diamantino. Na época, a autora depositou a prazo R$ 275 mil reais na Cooperativa de Crédito Rural Médio Norte. Este contrato de depósito a prazo se findou em julho, 13 de julho de 1995, quando a própria autora, por documento escrito constante dos autos, solicitou à cooperativa que baixasse o valor para conta corrente, folha 199 dos autos. Este valor, o contrato de depósito a prazo foi encerrado em 13 de julho de 1995 e o valor, com os encargos previstos no contrato, creditado em conta corrente. Ok, posteriormente a isso, após essa data, a autora pediu à cooperativa que emitisse um cheque que ela pretendia se valer desse valor. E esse cheque foi emitido. A cooperativa de crédito Rural Médio Norte começou a passar por problemas financeiros e aquele cheque emitido retornou sem fundos. Durante 10 anos, a autora silenciou. E, após transcorrido esse período, ela ajuiza a presente ação com o pedido. Inicialmente, ela pede para se restituir o valor do contrato de depósito, o que é um pedido descabido e absurdo, porque o valor foi para a conta corrente e depois se emitiu o cheque. E o segundo pedido alternativo é para a restituição do valor dos cheques com juros e correção monetária. O magistrado de primeira instância, como a própria autora sempre sustentou que aquele contrato e essa relação
da autora com a cooperativa era regida e é regida pelo Código do Consumidor, o magistrado apreciou a questão sob a ótica do Código de Defesa do Consumidor e acolheu a prescrição, tendo em vista o longo período de tempo em que a autora simplesmente silenciou. E não há dúvida, quanto à ação executiva do cheque, não há dúvida de prescrição. Quanto à ação que a lei do cheque prevê após a ação executiva, também não há dúvida, matéria pacífica, os 5 anos que teria. Então, sob todos os aspectos, a ação está prescrita. Nas razões de recurso de apelação, a parte autora afirma que o magistrado não poderia ter acolhido a prescrição em sede de embargos de declaração. Não preciso me alongar sobre esse tema. Prescrição é matéria de ordem pública. A qualquer tempo pode ser arguida e acolhida. Não há dúvida. Eu citei nas contrarrazões de apelação, por exemplo, o texto do recurso especial 129.129.9481, relator ministro Moura Ribeiro, em que o STJ, mais uma vez, demonstra que nos embargos de declaração pode ser acolhida a prescrição ao recurso especial também 1347432, Distrito Federal. Não vou ficar fazendo a leitura destas ementas para não cansar vossas excelências, e tratando-se de matéria pacífica. Prescrição, até mesmo se fosse arguida aqui na segunda instância, o egrégio tribunal, a egrégia Câmara, poderia apreciar sem qualquer impedimento legal. Então, o magistrado corretamente apreciou. Quanto à aplicação da prescrição do Código do Consumidor, que a parte autora se rebela, também eu transcrevo em sede de contrarrazões de apelação diversas ementas do STJ. Vou citar apenas uma. Esta do agravo em recurso especial 460.663, relator ministro Antônio Carlos Ferreira. Afirma aqui o STJ: a jurisprudência dessa corte pacificou o entendimento segundo o qual são aplicáveis as regras do CDC às cooperativas de crédito. Citei, doutor, mais algumas emendas. Doutor, eu posso interrompê-lo? Pois não. Eu acredito que nós podemos abreviar a sua fala, não menosprezando a importância da sua sustentação. Eu agradeço a intervenção, excelente. Mas o senhor tocou no ponto em que nós estamos em consonância com o que o senhor está defendendo, então acho que a gente já pode abreviar a fala. A decisão será confirmada. Obrigada. Ok, então, muito obrigado pela atenção. Agradeço a intervenção, desembargador. Obrigada, senhor presidente, por me permitir dirigir, embora eu não tenha pedido previamente. Aqui nós somos democráticos, doutora. Então, eu vou direto ao ponto em que a gente já pode abreviar você o julgamento, porque ele já levantou... Você está mantendo a sentença? A tese... Não, eu estou dando provimento. Pois bem, que pese a alegação da recorrente de que os embargos de declaração não têm o condão de modificar o resultado do julgamento, há que se frisar que, constatada a existência de obscuridade, omissão ou contradição, o julgador, como consequência, poderá ou não alterar o resultado do julgamento, sem que isso resulte em ofensa ao princípio da imutabilidade da sentença, como entendeu a empresa recorrente. É exceção, mas nesse caso, verifica-se que o julgador monocrático acolheu o vício da contradição, de modo que alterou o resultado da sentença no sentido de acolher a tese de prescrição e julgar improcedentes os pedidos formulados na inicial. Assim,
tendo em vista o que dispõe o ordenamento jurídico, não há falar em ofensa ao princípio da imutabilidade da sentença. Superado esse ponto, nota-se que assiste razão quanto ao prazo prescricional aplicado pelo julgador, bem como em relação ao objeto que está sendo cobrado na vertente demanda. Ao examinar os embargos de declaração, o julgador monocrático reconheceu a existência de contradição na sentença, pois o magistrado da época aplicou as regras do Código de Defesa do Consumidor ao tratar da solidariedade entre as apeladas, mas ao aplicar o prazo prescricional, usou a regra do Código Civil, quando na verdade deveria aplicar o prazo da lei consumerista. Frisou também na decisão abjurgada que a pretensão da empresa apelante é receber o valor do cheque número tal, no valor de R$ 365.200, que foi devolvido por insuficiência de fundos e não do contrato de depósito, de modo que a prescrição deve ser contada a partir da data da devolução do cheque. Contudo, não obstante a fundamentação da decisão ora apelada, infere-se que não prospera, eis que o fato de incidir a lei consumerista ao caso não impede a aplicação das regras do Código Civil. Com efeito, consoante a teoria do diálogo das fontes, é possível que as normas se entrelacem, situação em que as normas gerais mais benéficas se sobrepõem à normal especial, à norma especial, a fim de preservar a coerência do sistema normativo, consoante entendimento do STJ. Aspas. A antinomia aparente entre o artigo 185-A do CTN, que cuida da decretação de indisponibilidade de bens e direitos do devedor executado, e os artigos 655 e 655-A do CPC, é superada com a aplicação da teoria pós-moderna do diálogo das fontes, idealizada pelo alemão Erich Jaime e aplicada no Brasil pela primeira vez por Cláudia Lima Marx, a fim de preservar a coexistência entre o Código de Defesa do Consumidor e o novo Código Civil. Com efeito, consoante esta teoria, as normas gerais mais benéficas supervenientes preferem a norma especial concedida para conferir tratamento privilegiado a determinada categoria, a fim de preservar a coerência do sistema normativo. RESP 1184765, da relatoria do ministro Luiz Fux, julgado em 24/11/2010. Desse modo, a sentença não foi contraditória ao aplicar ao mesmo tempo a lei consumerista e as regras do Código Civil. Não fosse o bastante, o prazo previsto no artigo 27 do CDC refere-se expressamente à pretensão à reparação de danos causados por fato do produto ou do serviço, o que não é o caso dos autos, eis que a apelante almeja a cobrança dos valores que foram depositados na primeira apelada por força do contrato firmado entre as partes. Desse modo, não há dúvida que, no caso, aplica-se o prazo prescricional do Código Civil. Ademais, não obstante o julgador monocrático frisar que a pretensão da apelante é cobrar o cheque devolvido e que o prazo prescricional deve iniciar a partir da data da sua devolução, vê-se que referido título foi originário do contrato de depósito firmado entre as partes, de modo que apenas representa a obrigação principal. De acordo com os documentos acostados à inicial, verifica-se que em 13/7/95, a recorrente comunicou à primeira apelada, Coopercred,
que não teria mais interesse em renovar o contrato, de modo que requereu o resgate do valor para sua conta corrente, para eventual movimentação. É o que está na folha 198. Observa-se ainda que no dia 24 de julho de 95, a recorrente enviou novo comunicado à primeira recorrida, solicitando a previsão de disponibilidade do seu saldo em conta corrente, bem como requereu o levantamento do valor no dia 25, dia seguinte, de modo que foi expedido o extrato bancário, folha 202, que indicava na época um saldo de R$ 365.208,90, o que foi repassado à apelante por meio do cheque acostado à folha 201, que foi devolvido por insuficiência de fundos. Portanto, conclui-se que o cerne da controvérsia, bem como a cobrança do débito, gira em torno do contrato de depósito firmado entre as partes, o qual deve ser levado em consideração para a contagem do prazo prescricional. No caso, nota-se que o contrato foi celebrado em 10 de fevereiro de 95, na vigência do Código Civil de 16, cujo artigo 177 estabelecia prazo prescricional de 20 anos. No entanto, este prazo foi reduzido para 5 anos com o advento do Código Civil de 2002. Importa ressaltar que o artigo 2028 do Código Civil atual definiu como norma de direito intertemporal que serão os da lei anterior os prazos quando reduzidos por este código, e se na data da entrada em vigor já houver transcorrido mais da metade do tempo estabelecido na lei revogada. Dessa maneira, é de ser observado que quando da entrada em vigor do atual código não havia transcorrido mais da metade do código do prazo previsto no artigo 177 do código revogado, fato motivador da aplicação da prescrição quinquenal prevista na atual legislação, por força da regra do artigo 2028. Assim, levando em consideração a data da vigência do novo Código Civil e o dia que a demanda foi protocolizada, 25 de julho de 2005, conclui-se que não há falar em prescrição, fato que justifica a reforma da decisão. Outro sim, tendo em vista que o exame das demais matérias sustentadas nos embargos de declaração ficaram prejudicadas em decorrência da decisão recorrida, os autos devem retornar à instância de origem para análise das referidas questões. Diante do exposto, dou provimento ao recurso a fim de reformar a sentença recorrida, afastar a prescrição, invertendo o ônus da sucumbência. Deixo de fixar honorários recursais, tendo em vista a decisão ter sido proferida na vigência do código revogado. Então, eu estou aqui consolidando a questão da prescrição. Entendi que os embargos de declaração foram corretamente analisados. Entretanto, a prescrição realmente é o fato motivador do provimento que eu estou dando ao recurso para ser afastada. Só que afastada a prescrição tem as demais insurgências que o juiz de primeiro grau não examinou e, por isso, deverá fazê-lo. É como voto. Desembargadora Clarice, eu ouvi o voto de Vossa Excelência. Mas existem alguns aspectos relevantes que precisa analisar. A questão do cheque, se realmente houve desvinculação do cheque, se está cobrando o cheque, se é o contrato, o ânimos das partes. Por isso, apesar do substancioso voto de Vossa Excelência, eu vou pedir vista desses autos. Embargador João Ferreira, aguarde, mas eu virei aguarda.
Então, adiar julgamento face vista do desembargador Sebastião. Só que eu só vou julgar esse, não no dia 4, né? Mas eu vou receber. Mas manda com o voto da desembargadora. 3, desembargadora Clarice, ETE, Engenharia e Comunicações, e Oi, reparação de danos. É o 13 da pauta. Apenas pedido de preferência pelo recorrente. Recursos de apelação interpostos por ETE, Engenharia e Telecomunicações e Oi, contra decisão proferida pelo juízo da segunda vara de Sorriso, que julgou parcialmente procedentes os pedidos formulados nos autos da indenização por danos morais em favor do apelado Luiz Carlos Nardi. Em suas razões, a apelante ETE requer a majoração dos honorários sucumbenciais ao argumento de que foram arbitrados em valor irrisório. Desculpa. Já a apelante Oi suscita preliminarmente o reconhecimento de ilegitimidade passiva e o acolhimento da denunciação à lide entre as empresas envolvidas. No mérito, defende a inexistência de nexo de causalidade ante a culpa exclusiva de terceiro e a ausência de ato ilícito indenizável. Pugna alternativamente pela redução do quanto indenizatório e pela aplicação da sucumbência recíproca. Recursos tempestivos contra razoados. É o relatório, senhor presidente. Voto. A preliminar de ilegitimidade passiva formulada pela Oi, ela sustenta ser ilegitimada passivamente ao argumento de que ficou comprovado que o grampo ilegal ocorreu por intermédio de funcionários da empresa ETE, Engenharia e Telecomunicações S.A., então prestadora de serviços terceirizados na localidade para a Oi S.A. Sem fundamento o pedido formulado pela Oi, a meu ver, uma vez que, em virtude da relação contratual de consumo, é a responsável por garantir a segurança e a qualidade que o consumidor espera do serviço. Assim, sem mais delongas, se é uma empresa que foi contratada pela própria Oi para a prestação do serviço, não há como albergar a sua pretensão de ser afastada da relação processual. Portanto, rejeita essa preliminar de ilegitimidade passiva de causa. Desembargadora Clarice, mas ela, a ET foi contratada. Contratada pela Oi. Mas ela é terceira, né? Hã? Não seria o caso de alforreá-la, porque ela é terceira. Qual a participação da Oi aí? Apenas pela responsabilidade objetiva? É. Porque é uma relação consumerista e a meu ver, aplica-se o Código de Defesa do Consumidor. É, rejeitada preliminar. É o artigo 14, né? Tem uma preliminar de denunciação da LID também, prosseguindo a análise das preliminares suscitadas pela apelante Oi, no que se refere à denunciação da LID em face da apelante ETE, sob o fundamento da comprovação de que o grampo ilegal ocorreu por intermédio de seus funcionários, na condição de prestadora de serviço terceirizado no local, a ETE prestava serviço para a Oi no local onde aconteceu o grampo. Tem-se que o pedido não comporta a acolhida. De início, verifica-se que o caso diz respeito à relação de consumo entre as partes, permeada por defeito na prestação dos serviços contratados da apelante Oi, que culminou na divulgação ilegal de conversas telefônicas
originadas dos terminais telefônicos do apelado, sobrevindo disso danos os quais pleiteia a reparação. O Código de Defesa do Consumidor é enfático ao tratar do não cabimento do instituto nas relações de consumo, ou seja, do instituto da denunciação da lide. Assim dispõe o artigo 88 do CDC, aspas, na hipótese do artigo 13, parágrafo único desse código, a ação de regresso poderá ser ajuizada em processo autônomo, facultada a possibilidade de prosseguir-se nos mesmos autos, vedada a denunciação da lide. Embora a sobredita norma traga objetivamente a vedação da denunciação da lide nas hipóteses albergadas pelo artigo 13, que trata da responsabilidade do comerciante pelo fato do produto, o STJ, no RESP 1165279 de São Paulo, da relatoria do ministro Paulo de Tarso Sanseverino, julgado em 25 de maio de 2002, ampliou o entendimento quanto à abrangência do dispositivo legal, de modo que a vedação se aplica nos casos de responsabilidade pelo fato do produto ou do serviço, contemplando qualquer responsável pela indenização pelos danos suportados pelo consumidor. Por essas razões, eu rejeito a preliminar que insiste na denunciação da lide. Eu verifiquei, a ETE foi denunciada, né? É. E você está mantendo? Estou mantendo o afastamento dela como denunciada. Eu também mantenho, porque o argumento da não denunciação da lide é o atraso na prestação jurisdicional e ocorre a defesa do consumidor. Se já foi denunciado, se ele tem ação de regresso, não há nulidade, não está assegurado, estou de acordo com a excelência. Vagador João Ferreira, afastada também. No mérito, ressai dos autos que em 13 de março de 2005 foi solicitado ao juízo criminal da comarca de Sorriso investigação para apurar a existência de interceptação telefônica nos terminais do apelado, que ficou comprovado por meio de laudo elaborado pela Polícia Judiciária Civil. Consta no inquérito policial que funcionários da empresa terceirizada Ora Apelante ETE, prestadora de serviço para a Oi, executaram os procedimentos inerentes às escutas ilegais. O juiz de primeiro grau afastou a legitimidade passiva da denunciada sob o argumento de que, tratando-se de relação de consumo, aplica-se a teoria do risco do empreendimento e pelo qual a responsabilidade é objetiva do prestador de serviço e não de terceiro. Concluiu pela condenação da Oi ao pagamento de indenização por dano moral no valor de R$ 300 mil. Pois bem, invocando-se o princípio tempus regio acto, os recursos serão julgados conforme o Código Civil de 73, em consonância com o enunciado administrativo número 2 do STJ, em virtude da sentença prolatada nos autos da tarde 7/7/2010. Feita esta consideração, passo à análise do mérito. Na hipótese específica destes autos, o nexo de causalidade se materializa na falha na prestação de serviço de telefonia, configurada na ausência de segurança da prestação, na fragilidade dos meios de proteção de dados dos clientes, ante ao acesso facilitado de pessoas à central telefônica da operadora, que culminou na interceptação dos terminais pertencentes ao apelado e, consequentemente, ocasionou danos advindos da escuta clandestina das ligações e conversas. Ademais, as provas carreadas aos autos, dúvidas não deixam quanto aos fatos relatados no tocante à falha da prestação de serviço. Também a alegação de fato exclusivo de terceiro não merece respaldo jurídico,
ainda que tenha ficado comprovado que o empregado da ETE foi o responsável pelo grampo telefônico, pois isso não exime a operadora do serviço de telecomunicação da responsabilidade pela segurança dos serviços prestados, sobretudo à luz da teoria do risco do empreendimento, que imputa a responsabilidade objetiva aos prestadores de serviço. Trago doutrina, jurisprudência, que peço licença para poupá-los da leitura. E prossigo, assim não há falar em afastar o ilícito por fato exclusivo de terceiro e a responsabilidade da apelante Oi pelo dano moral suportado pelo apelado é incontroverso. Também faço ilustrações e já parto para a análise do pedido de redução do quanto indenizatório. A revisão dos valores, como é sabido, é possível, no entanto, deve ocorrer somente quando se mostrarem exorbitantes ou irrisórios. Nesse sentido, há que se frisar que o arbitramento deve pautar-se em parâmetros razoáveis, atentando para sua extensão, as condições pessoais do ofensor, que nesse caso é a Empresa Nacional de Telecomunicações, e do ofendido na condição de empresário, levando-se em consideração ainda o caráter pedagógico da medida, sem que se perfaça em incentivo à prática desidiosa que os ensejou. Assim, não pode o julgador distanciar-se dos fatos apresentados, bem como da situação social das partes, a fim de procurar alcançar o equilíbrio para a justa indenização. A indenização, portanto, deve ser arbitrada de forma ponderada e proporcional ao dano, evitando enriquecimento sem causa. No caso concreto, levando em consideração a capacidade financeira dos envolvidos, bem como o conjunto fático probatório e a responsabilidade de cada sujeito, vê-se que o quanto arbitrado pelo juízo singular para o dano moral de R$ 300 mil, bem como a composição dos juros e da correção monetária, está em conformidade com o que tem sido utilizado pelos julgadores para o balizamento adequado às reparações. Quanto ao pedido de majoração de honorários, arbitrados em R$ 5 mil, verifica-se que a verba foi fixada em valor aquém do mínimo legal, em razão pela qual majora os honorários sucumbenciais devidos em 10% sobre o valor da condenação, o que faço nos termos do artigo 20, parágrafo 3º do código que rege este deciso. Com essas considerações, nego provimento ao recurso da Oi, dou provimento ao recurso interposto pela ETE para majorar a verba sucumbencial para 10% sobre o valor da condenação. É como voto. Tá. Muita repercussão nesses grampos, tá? E porque o juiz fixou em 300 mil reais. Pois é. E eu entendi por bem, tá, manter. É, doutor, esse problema do valor aí, esse problema do valor, eminentes pares, eu ouvi atentamente o voto da eminente relatora. Eu concordo em número, gênero, em número e grau com a questão jurídica. Entretanto, dos eminentes pares, embora sabedor que a questão do arbitramento de danos morais, nós não podemos fugir senão do subjetivismo. No caso em questão, essa colenda câmara, em questões de morte, de pais,
morte de genitores, filhos. Nós tínhamos balizando tal situação em 100, 120 mil reais. Então, com esses aspectos, eu entendo que a divulgação desses grampos realmente se trata de uma questão bastante relevante. Houve invasão na intimidade do apelado Luiz Carlos Nardi. Entretanto, mais certo é que entre essas divulgações e o balizamento dos danos morais para questões outras, inclusive morte de parentes, filhos, pais, por esta colenda Câmara Cível, eu entendo que razoável e proporcional seria balizar o valor desses danos em valores semelhantes. Até porque, eminentes pares, a Oi hoje, ao contrário do pensamento da ilustre relatora, a Oi hoje está em recuperação judicial, uma das maiores recuperações judiciais desse país. Eu entendo, com todas as vênias, dado ao meu caráter meramente subjetivo, que realmente os danos aconteceram, mas tributar 300 mil reais com juros de mora e correção monetária hoje, com certeza, já estaria na alçada de meio milhão de reais. Por esse aspecto, com todas as vênias ao voto da eminente relatora, eu entendo na espécie reduzir esse valor para tão somente 100 mil reais, mantendo no mais o voto da eminente relatora. É como eu voto. Embargador João Ferrar, como vota? Senhor presidente, eu já tenho uma visão data venha diferente dessa que foi explanada por Vossa Excelência. Eu acho que o equívoco está em subavaliar a expressão financeira do sofrimento causado pela perda de um filho, de um pai, de um parente, como os tribunais têm feito. Tá? Pois já tem a preocupação de não criar no Brasil a tal da indústria da indenização, mas, por outro lado, o efeito disso é esse barateamento da dor moral que a pessoa sofre em razão de um ato absolutamente injustificável, cruel. Então, eu acho que o caminho devia ser outro. Devia ser os julgadores avaliar essa situação, cada situação concreta. E, olha, veja só, empresas de telefonia, bancos, seguradoras, esse Código Consumidor está em vigor há quantos anos? Há 3 décadas. E nós continuamos a julgar os mesmos fatos, as mesmas lesões, como se todo esse conjunto de decisões, esse trabalho hercúleo que a gente tem feito e que os juízes têm feito nas comarcas, isso não resultou em nada. A gente fala em efeito pedagógico. Que efeito pedagógico? Nós estamos julgando e enchendo de ações vão continuar sendo produzidas pelas mesmas condutas lesivas, inscrição indevida, cobrança indevida. Eu acho que o Judiciário Brasileiro tem que repensar esse aspecto e procurar sancionar com mais gravidade. Porque essas sanções aí de 10, 15, 20 mil têm sido meramente simbólicas. A empresa contabiliza e toca o barco para frente, sem modificar os seus procedimentos. Então, com todo respeito, eu acho que a expressão financeira do dano moral foi bem avaliada. Grampo telefônico é uma das transgressões mais inadmissíveis que pode aceitar numa sociedade democrática. E eu acho, então, que a relatora bem apreciou a matéria. Com todo respeito à visão de Vossa Excelência, eu acompanho nesse valor que foi fixado pela sentença. Embargador João Ferreira, desembargadora Clarice. Eu comungo de inteiro com o pensamento do desembargador João Ferreira.
Realmente, este tribunal tem subvalorizado os danos morais, Eduardo. Em desembargador do João, nós temos fixado danos morais de R$ 10 mil, que são 10 salários mínimos. Isso não representa nada. Entretanto, eu, quando aqui cheguei nessa Câmara, eu me restei vencido a uma tabelinha que aqui imperava. E até eu anuía essa tabela. Mas eu concordo com Vossa Excelência, mas como houve modificação 300, 306, não há sequer os infringentes, porque os infringentes é qualitativo e não quantitativo. Então, por esse aspecto, permanece em todos os termos o voto da eminente relatora. E até para evitar questionamento futuro a respeito desse assunto, diz que só não muda de opinião quem não tem opinião. Já dizia o saudoso desembargador Hernani Vieira de Souza. Esse aí. Eu vou render os argumentos do desembargador João Ferreira, que nós estamos subvalorizando em desembargador, mas rendendo os argumentos deles. Em face do voto de Vossa Excelência, devo dizer que doravante vou supervalorizar os danos morais de Serasa, negativação e tudo mais. Os votos de 8 mil, 10 mil reais, em face desse posicionamento de Vossa Excelência e do posicionamento do João Ferreira, eu vou supervalorizar esses danos morais. 10 mil reais de salário mínimo não representa nada. Então, Serasa, todinho, a partir de hoje, com esses fundamentos do João Ferreira, eu vou ter que modificar, vou ter que alterar a tabelinha desta Câmara. Então, eu acompanho. Então, recurso conhecido e desprovido por unanimidade. Tá. Não precisa, as minhas falas não precisam, porque eu acompanhei na íntegra a relatora. 49, embargo de declaração Unicargo e Flávio Alexandre Martins Bertin. Então, embargo de declaração 49, 50, 51 e 52. Essa aqui é aquela questão daquela prescrição também, não é? É. Os três embargos de declaração têm a mesma fundamentação e têm também o mesmo desfecho. São quatro embargos. Começar pelo 49, mas que vai valer para todos. Recursos de embargos de declaração opostos por Hipercar Banco Múltiplo, na condição de sucessor de Unicar Banco Múltiplo S.A., em virtude do acórdão de folhas tal, alegando omissão, obscuridade e erro material manifesto. Asseverou, em suma, que o voto condutor incorreu em preclusão pro judicato no tocante à alteração da denominação social do credor originário, Banco Bandeirantes, para Unicar, pois tal assunto já foi analisado e decidido no RAI 93.861 em 2014, sendo vedada a rediscussão. Arguiu ofensa ao artigo 13 do CPC de 73, sustentou que a procuração de folhas 120/123 estava em vigor quando da interposição do apelo, não havendo que falar em vício de procedimento. No mais, aduz que não afirmou nas razões recursais que houve incorporação entre o Banco Bandeirantes e o Unibanco S.A., e sim que o Banco Bandeirantes passou a denominar-se Unicar Banco Múltiplo, que enseja a correção do erro. Pois bem, do cotejo das alegações, com o acórdão hostilizado, verifica-se que não há omissão, obscuridade ou erro material para serem sanados à luz do artigo 1022 do CPC. De início, o embargante arguiu que o voto condutor incorreu em preclusão pro judicato
no tocante à alteração da denominação social do credor originário Banco Bandeirantes para Unicar, pois tal assunto já foi analisado em sede de agravo de instrumento. No mais, reitero a tese de que não foi intimado para sanar o defeito da substituição legal, que a procuração estava em vigor quando da interposição do recurso. A pretensão recursal, a meu viso, não prospera. Os declaratórios, conforme palavras do ministro Marco Aurélio, do STF, não consubstanciam crítica ao ofício judicante, mas servem-lhe ao aprimoramento. Ao apreciá-los, o órgão deve fazê-lo com espírito de compreensão, atentando para o fato de consubstanciarem verdadeira contribuição da parte em prol do devido processo legal. Com efeito, a omissão representa a falta de manifestação expressa sobre algum ponto, fundamento de fato ou de direito ventilado na causa e sobre o qual deveria se manifestar o julgador. Já a obscuridade, é sabido, deve ser atendida quando há falta de clareza na decisão. No caso, o voto condutor, salvo melhor juízo, não se mostra omisso, tampouco obscuro, pois todos os pontos abordados nas razões recursais foram enfrentados, analisados e decididos, de forma fundamentada, inexistindo razão para alterar o que ficou decidido. No que tange à alegada imutabilidade das decisões proferidas em sede de agravo de instrumento, melhor sorte não acode ao embargante. A decisão interlocutória mantida ou reformada em sede de recurso não faz coisa julgada material, podendo ser modificada a qualquer momento, desde que fundamentada pelo julgador antes da prolação da sentença de mérito. Portanto, em que pese ao resultado do RAI tenha sido favorável ao embargante, pois concluiu pela legitimidade ativa da instituição Unicar, decorrente da simples alteração da denominação anterior Banco Bandeirantes, ao julgar o mérito, é permitido ao julgador singular concluir de modo diferente, sobretudo quando há provas irrefutáveis, no sentido de que foi publicado no Diário Oficial da União em 21 de outubro de 2003 a incorporação do Banco Bandeirantes pelo Unibanco S.A., que culminou na denominação Unicar Banco Múltiplo S.A., dando causa à extinção da personalidade jurídica incorporada, exigindo-se a sucessão processual. Por fim, acerca do suposto erro material, igualmente não verifica na espécie. A fundamentação adequada, ainda que contrarie a posição doutrinária majoritária ou aos interesses do recorrente, não representa qualquer tipo de vício e não pode ser considerado erro material. Feitas essas considerações, não vejo motivos para alteração do julgado, razão porque rejeito os aclaratórios, é como voto. Estão sendo rejeitados por fundamentos semelhantes os dois outros, o 50 e o 51. E o 52. Eu acompanho agora. Nove da pauta, apelação civil apelando J. Crispim Barbosa e Benfica Amorim de Serviço. Eu estou conhecendo e desprovendo esse recurso. O que ele pretende, a sentença julgou parcialmente procedência e declarou a inexistência do débito. Ele pretende também o dano moral, mas não há cobrança, foi apenas uma cobrança extrajudicial, não há protesto, não há negativação, não há nada. Então, não há danos morais. Correto está o juiz.
E ele pretende também a devolução em dobro desse valor. Mas para a devolução de dobro, o artigo 940 fala que aquele que demandar dívida paga e não cobrar extrajudicialmente. Eu trago doutrina do Gustavo Barbosa, que anota nesse sentido, e jurisprudência nesse sentido. Então não há o que cobrar em dobro, porque ele não demandou, apenas cobrou, foi declarada uma dívida existente. Então eu estou mantendo a sentença em todos os termos. Embargadora Clarice? De acordo. Então, conhecido e desprovido. Eu julgo agora o 30 e 31, que é Coimbra e Rego Microempresa. Este aqui, ministro, eu estou conhecendo e provendo esse recurso, anotando. O juiz não pode julgar improcedente a ação de sequestro quando, embora não se comprove literalmente o artigo 803 CPC, os elementos dos autos dão conta de que o devedor é inadimplente com os tumais, não pagando nem garantindo a execução que tramita mais de 7 anos. Há 7 anos não se consegue uma penhora. Inadmissível o argumento do devedor que não pagou a execução porque o feito está em andamento. Esse é o argumento do devedor, porque não pagou a execução porque não terminou a execução. Ora, isso é brincadeira. Então, aí ele anotou sequestro, arresto. A nomenclatura arresto, neste caso, é irrelevante, devendo o magistrado ater-se ao artigo 700 do CPC sobre o precavor eventual do autor, que não pagou débito, possui um rosário de inscrições, são 42 inscrições no Serasa. Então, eu estou conhecendo e provendo para que seja mantido o arresto. É como eu voto, irmão. Tá. E também da Coimbra e... As mesmas partes, são dois processos, dizendo... É. Este aqui se trata, e eu não estou conhecendo este recurso ante ao princípio da dialeticidade. O que aconteceu aqui, ministro Pacheco? Ingressou com uma ação, com essa ação de... O que ele disse? Entrou com essa ação para buscar e apreender um forno multiuso de 128 KG que está com reserva de domínio em face e se encontrar e foi vendido a terceiros. O que aconteceu é que esse contrato de reserva de domínio é quanto o bastante para que tomasse essa medida liminar. E o que acontece é o seguinte: no recurso, ele vem discutindo valores, nada tem a ver com o mérito da questão. Então, eu não estou conhecendo o recurso pela dialeticidade e também majorando nos dois os honorários recursais, é como eu voto. Embargadora Clarice? Embargador João Ferreira? Votamos a Vossa Excelência, embargador. Ah, não, eu vou julgar o 33, 32 da pauta, que é DPVAT, que eu estou anulando a sentença por cerceamento de defesa, mandando o processo retornar à instância singela. 32. 33, esmagador. Ah, 33, esmagadora Flávia. A doutora Flávia não veio, né? Saiu. Então nós vamos adiar o 33, apelado JRM e apelado FBB. Passamos ao 8 da pauta. 8? Ué? Ah, tá. Esmagadora Clarice, Silvestre Costa Lima e Eliel da Lima Sattler. Nós vamos alternando hoje, mas não dá problema? Excelência, manda. Vou pela emenda. Ação de uso capião extraordinária. Imóvel rural adquirido por pessoas da mesma unidade familiar. Administração do bem por um dos adquirentes. Ato de mera tolerância que não induz posse. Sentença mantida, recurso desprovido. De pleno acordo, desembargador João? Nesse, acho conhecido que... e desprovido. Vocês têm parecer. Julgo agora o 34. Oi, e Miranilda de Jesus. Danos morais, oi, R$5.000. Os danos aconteceram e 10% de honorários. Em 15% de honorários, aliás. R$5.000 de danos morais e 15% de honorários. Os danos aconteceram, está perfeitamente identificado nos autos. Eu estou mantendo a sentença do juiz e
e aumentar nos honorários para 20% a... Embargador João? Tá. Embargadora Clarice, o 9 da pauta, Unimed e a JRA. Ação combinatória, cautelar inominada com pedido liminar, a preliminar de descumprimento do prazo previsto para o ajuizamento da ação principal e de cerceamento de defesa estão sendo rejeitados. Depende da coisa. Trata-se de plano de saúde, menor em situação de risco, urgência e emergência comprovada, negativa de atendimento por parte da empresa operadora do plano de saúde, prazo de carência não cumprido, doença pré-existente, descabimento, aplicação do CDC, Estatuto da Criança e do Adolescente, sentença mantida, recurso desprovido. De pleno acordo, embargador João, conhecido e desprovido. Ah, julga agora o 39, 40 e 43, 43 e 48 da pauta. São todos, 43, embargado Gilmar Donizete Fábio e Paiaguás Hotel. Ele está rediscutindo a questão da prova. Nós já julgamos, ele ficou no hotel, não pagou. Então, eu estou rejeitando. O 40 também, Rosimeire Verde Transporte também, foi julgado improcedente, a ação de danos morais, que ela teria sido agredida moralmente no ônibus, e a Defensoria Pública vem em grau de embargos dizer que nós devemos aplicar a teoria da redução do módulo da prova. Até uma matéria interessante, eu li isso aí. Teoria da redução, quer dizer, dá mais valor ao que diz a pessoa. Em resumo, é isso. Esse é rediscutir mérito. Eu estou rejeitando os embargos também. Tá. Essa teoria é interessante, mas não em rede. Em rede. Eu achei interessante a teoria. Eu estou aqui no 43, José Pelizon, sua esposa, e Leoveral Francisco Lopes, conhecendo e provendo parcial esse recurso. Eu estou anotando que não existindo certeza em relação às planilhas divergentes apresentadas pelas partes, credores e devedores, de rigor é que novos cálculos sejam feitos pelo contador, juiz ou expert a critério de juiz, com único pagamento especial pelo embargando que trouxe um fato modificativo em sua pretensão. Realmente, eu me equivoquei no voto, existia planilha divergente, nós não poderíamos dar guarida a uma planilha em face dessa divergência. Esse é o único ponto que eu estou conhecendo e provendo para que sejam feitos novos cálculos lá. Embargadora Clarice, embargador João Ferreira. E, finalmente, esse, o 43 também, que também se tem apenas para pré-questionar. Mas hoje, assim, a interposição de embargo de declaração de acordo com o novo código, já anota pré-questionamento ficto quanto bastante para a interposição dos recursos aos tribunais superiores. Estou rejeitando. Embargadora, votamos a Vossa Excelência, embargadora Clarice, o 10 da pauta. Rafael Fantinel e Bayer S.A., apelação de Campo Novo dos Parecis. Eu estou desprovendo esse apelo, que se trata de embargos à execução cujo fundamento se baseia no pagamento, só que não há comprovação do pagamento, e era ônus do embargante. Então, eu estou mantendo a decisão de primeiro grau. Eu estou de acordo com o João Ferreira. Quem paga mal, paga duas vezes. É um velho jargão, né? Jonas Henrique de Lima, Rádio Bandeirante de Sinop. É o 11 da pauta, desembargador. Acho que é ação indenizatória. Ação inibitória combinada com indenizatória. Reportagem jornalística em programa de televisão. Liberdade de imprensa, garantia constitucional, alteração, alegação, melhor dizendo, de ofensa à honra e à imagem, não comprovação, dano moral afastado, redução dos honorários sucumbenciais, possibilidade, recurso parcialmente provido apenas para reduzir os honorários devidos ao patrono do apelado,
para a quantia de R$5.000. Desembargador, o que que aconteceu de fato, a senhora se lembra? Reduzido não, é... Reduzido e majorado, é, reduzido. Né? Aí tem a majoração... Reduz e majora, pelos... fica no mesmo tamanho, né? Reduz pelo, e majora. Pelos sucumbenciais aqui. E o que que aconteceu nesse fato, a senhora se lembra do que aconteceu nessa reportagem? É, foi num programa de televisão. No caso aqui é um deputado federal. Que tá... Ah, o Jânio é deputado federal? É? Hã? É deputado federal? É deputado federal. O Jonas? Não. Jonas? Deixa eu ver aqui quem que é. Foi instaurado um inquérito policial a fim de investigar a prática pelo autor dos crimes... Ah, ele não valorou, apendeu a notícia, né? Eu estou de acordo com a Celina. Exatamente. Tá. Ele deu a notícia que tinha sido deflagrado pela Polícia Federal uma operação em que estaria sendo investigada a figura. E ele se sentiu ofendido. É PJ, não, é 12, não é PJE. Mas é dedução social estável, dissolução com compartilha, não há parecer ministerial. Ação declaratória de reconhecimento de dissolução de união estável acumulada com partilha. Falecimento de ex-convivente durante a instrução processual. Herdeiros e sucessores habilitados. União estável reconhecida pelo juízo monocrático. Aplicação do regime da comunhão parcial de bens. Artigos 1725 do Código Civil. Partilha de bem imóvel entre herdeiros e ex-convivente. Meação reconhecida na proporção de 50%. Sentença mantida, recurso desprovido. Estou de acordo. Eu julgo agora o 13 do, 13, o 13, acho que PJE, né? O 13 e 14 do PJE. São dois agravados, Gleida Maria e Paulo Renato Ribeiro. O que aconteceu é o seguinte, o juiz deu a decisão lá, deferiu a tutela de urgência, nos termos do artigo 300 do CPC. Ele deferiu a tutela do urgência, mas anteriormente ele indeferiu porque ausentes os requisitos do artigo 300. Não existem fatos novos. Então, o que eu estou anotando é o seguinte, que aquele indeferimento anterior é que é o correto, porque não existem fatos novos. E essas decisões, a segunda decisão
é totalmente contraditória em relação à primeira, sem fatos notos. Eu, então, eu estou conhecendo e provendo esse recurso, embargadora Clarice. É o 13 da pauta. Acompanho. Tá. E o 14 da pauta, Gleide José Galberto, é a mesma situação, porque apenas se trata de parte distinta. Provimento também, estou provendo. Quase mais votos aqui. Embargadora Clarice, Vossa Excelência relata e julga o 14 da pauta. É Affectum e Mauro Fernando Chardra. Apelação civil em embargos à execução, em que foi julgado procedente e a execução extinta, porque o título não possui força de executividade. Perda do objeto dos embargos, sentença reformada, honorários advocatícios. Ante a extinção da execução em decorrência do título não possuir força executiva, os embargos devem ser extintos em razão da perda superveniente do objeto. Aplicando-se o princípio da causalidade, se a parte embargada motivou o ajuizamento da demanda, deve responder pela sucumbência. Eu tô de plena parcialmente provida. Conhecida e provida parcialmente. Nós temos o 15, que também acho que diz respeito às mesmas partes, né? Affecto e Mauro. Exatamente, por isso que São honorários agora. Decorre a parcial procedência do, outro, né? Do outro. Recurso de apelação civil, execução por título extrajudicial, ausência de título executivo, contrato de prestação de serviço sem assinatura de duas testemunhas. Artigo 585.2 do CPC de 73. Ausência de requisito legal, falta de executoriedade, sentença mantida, conversão em processo de conhecimento após a citação, impossibilidade. Recurso da exequente desprovido, recurso dos executados providos apenas por decotar essa parte que o juiz, depois de sentenciar e extinguir, ele resolveu converter o processo, a execução em processo de conhecimento. Estou decotando essa parte, dando provimento ao recurso. Eu estou votando 17 e 18, se trata de dois processos semelhantes. Em possessória, deferimento de liminar depois de feita a audiência de justificação. Eu entendo, seguindo a jurisprudência pátria e analisando os depoimentos também, que quando a parte faz a audiência, justificação de posse, analisa, é questão sumária, não exauriente, só quando se trata de decisão teratológica que nós podemos imiscuir em relação à decisão do juiz. Então, feitas as audiências de reintegração e as provas, a oitiva testemunha dão conta dos requisitos, mesmo de forma sumária, 927, eu estou mantendo a decisão do juiz. É o 17 e 18. Embargador João? De acordo. Tá. 18? 18 tem parecer? Não sei, tem. O 18. É. O 18 tem parecer pelo desprovimento. Exatamente. Tá, eu estou em consonância com o parecer, o 18. Passo julgado 19, esmagador. Luana Casey e Telefônica do Brasil. A senhora é o 19 da paz, embargador. Luana Case e Telefônica Brasil. Não, que isso. Apelação civil em declaratório de inexistência de débito acumulado com danos morais. Telefonia, cancelamento da linha não comprovado. Débitos demonstrados pela empresa. Ausência de prova das alegações. Regularidade da cobrança. Sentença mantida, recurso desprovido. De pleno acordo. 22, embargador. Eldineia e Cláudio Salles Pitt. Esse Cláudio Salles Pitt.
Ah, sim. Uhum. Esse aqui é o irmão daqui, esse cidadão aqui, ele é dono de uma empresa de Vamos lá. Rescisão contratual com indenização por danos morais. O tempo passa. O advogado é Luiz Cláudio de Toledo Pitt, que era filho dele, era um garotinho quando eu passei o Barra do Gás. É 23, né? 22. A gente apagou aqui. Rescisão contratual acumulada com danos morais, contrato com cláusula compromissória de arbitragem, extinção da ação e resignação recursal, contrato de compra e venda de imóvel, relação de consumo, declaração de nulidade de cláusula compromissória de arbitragem, impossibilidade, ausência expressa para tal finalidade, anuência expressa para tal finalidade. Inteligência do artigo 4º, parágrafo 2º da Lei 9307/96. Sentença mantida, recurso desprovido. Eu acompanho Vossa Excelência, Brasil, conhecido desprovido. Passo a julgar o 22 da pauta do PJE. Insurgência, condição que ficou alimento pessoal em 60,4. Ele pretende 32%. O parecer é pelo desprovimento do recurso. Mantido o parecer, eu estou em consonância, mantendo 64,03 do salário mínimo a título de alimentos provisórios. É o que registra os autos em consonância com o parecer ministerial. Então, recurso conhecido e desprovido. Agora, o 26 do PJE, agravo interno, Germano Belan e Sônia Beatriz. Trata-se de uma decisão monocrática em que recurso foi desprovido, porque ele pretende discutir exceção de pré-exigibilidade, matérias que desafia a instrução probatória, isto é, excesso de execução. Excesso de execução, só embargo, não exceção de pré-executividade. Por isso é que eu desprovi monocraticamente o agravo e trago a Vossa Excelência esse regimental, mantendo minha decisão monocrática. Magadora? Acordo. Pagadora Clarice, 23 da pauta. Assofera, Indústria e Comércio e Espólio de Jair Mujica da Silva. Embargo de terceiros, penhora sobre coisa móvel, alegada ocorrência da tradição ficta, transmissão de propriedade não configurada, penhora indevida, sentença mantida, recurso desprovido. Eu acompanho, julgador João Ferreira, conhecido e desprovido. Mandadora Clarice, Vossa Excelência, julgo 24, Daniele Cristina Magnani apelantes, Assupero apelantes e apelados os mesmos. Ação de rescisão contratual, acumulada com danos morais e materiais. Há uma preliminar de legitimidade passiva que eu estou acolhendo. Majoração do quanto fixado a título de danos materiais e morais, possibilidade, sentença reformada, recurso parcialmente provido. Eu estou de acordo. Dou parcial provimento ao recurso para majorar os danos morais para R$10.000, bem como os danos materiais, que são da ordem de R$7.000, em homenagem ao princípio da causalidade. Fixo honorários sucumbenciais em 5% sobre o valor da condenação. De acordo. Conhecido e provido parcialmente. A conclusão é essa. Doutora Clarice, 28, Selma de Araújo e Eliton Batista de Oliveira, Jovito Antônio de Souza, Imobiliária 747. Ação de indenização por danos morais. Contrato firmado mediante fraude, cobrança indevida, não comprovação,
faturas emitidas em nome da apelada e devidamente quitadas, danos morais não configurados, recurso provido, sentença reformada. Eu acompanho, desembargador João, conhecido e provido. 28, Banco Itaú Card, Vera Lúcia do Espírito Santo. Então 28, também achei meio estranho essa aqui, mas... É, 28 é esse que eu acabei de dar provimento. Ah, então 28, conhecido, conhecido 28, e provido. Conhecido e provido, 28, né? É, o anterior era o 20 e... O 26 agora. 6. Mil perdões. Ação anulatória de negócio jurídico acumulado com indenização. Há uma prefacial de cerceamento de defesa que eu estou rejeitando. E no mérito, trata-se de contrato de compra e venda de direitos possessório, ausência de prova da titularidade pelo alienante, contrato válido e eficaz, sentença mantida, recurso desprovido. Eu estou de acordo. Então, se discutir titularidade quando o contrato é de posse. Não tem, a posse é fato, né? Amorim e Promocena Limitada e Alta Energia Empreendimentos Limitadas, é. É o próximo, é o 35. Cobrança, ação de cobrança de aluguéis acumulados com perdas e danos. Contrato de locação de veículo automotor. Prorrogação tácita, prazo indeterminado. Envio do veículo para oficina mecânica. Notificação extrajudicial da rescisão pela locatária. Aluguéis devidos entre a prorrogação tácita e a denúncia do contrato. Apuração do saldo em liquidação de sentença, multa indevida, perdas e danos não demonstrados. Sentença reformada em parte, recurso parcialmente provido. Eu estou de acordo, desembargador João Ferreira. Recurso de sentença conhecida desprovido, em parcialmente. 36, Sociedade Espírita Amor e Caridade e Indeco. Ação de usucapião extraordinário. Imóvel urbano. Requisito temporal não preenchido. Sentença mantida, recurso desprovido. Em harmonia com o parecer ministerial que ratificou. Em harmonia com o parecer. Eu estou de plena acordo, recurso desprovido. Passo aos eletrônicos. Na grava do instrumento, EMPA. EMA de Resenda Limitada. Agravo de instrumento em ação de execução de título extrajudicial. Empresa líder do consórcio em recuperação judicial. Efeito suspensivo em face da recuperanda. Necessidade. Aplicação do stay period. Aplicação verbete sumular 581 do STJ. Prosseguimento da execução contra os coobrigados. Decisão reformada em parte. Recurso parcialmente provido. De pleno acordo, desembargador João. Recurso parcialmente provido. Passo agora ao 2 do PJE, desembargador. Agravo instrumento, Lorival de Souza e Macilon Ferreira Pinto. Não tem processo. Esse nunca morre, né? Pois é, não. Legal, Geisa. Esse Lorival não quer pagar o Macilon, mas ninguém. Impressionante. Ele está brigando numa rescisória lá ainda. Eu já apliquei multa lá nele. Né? Agravo de instrumento em ação de cobrança de honorários advocatícios, cumprimento de sentença, insurgência contra determinação de levantamento de valores, ausência de irregularidade, exigência de caução, desnecessidade, mantida a multa por litigância de má-fé, decisão mantida, recurso desprovido. Se aplicar. Thank you.
Recurso de agravo de instrumento em ação de cobrança, revelia do agravante, procedência, impugnação ao cumprimento de sentença, alegação de ausência de citação válida, citação via correio recebido por terceiro, ex-esposa, na fase de conhecimento, objeto de impugnação não apreciado pelo juízo monocrático, penhora de valores, bloqueio de veículo, nulidade caracterizada, recurso provido. O juiz acabou fazendo aqui um atropelo nos autos. Exatamente. E já estão... Agravo de instrumento em cumprimento de sentença. Embargos à execução. Cálculo elaborado pela contadora do juízo. Impugnação. Cálculo retificado duas vezes e homologado. Ausência de manifestação no momento oportuno. Preclusão. Recurso desprovido. Agravo de instrumento em ação de obrigação de fazer acumulado com reparação de danos materiais e morais. Demora excessiva no conserto de veículo. Tutela antecipada de urgência deferida. Ausência de perigo de dano ou risco ao resultado útil do processo com a tutela concedida. Responsabilidade solidária entre a seguradora e a oficina mecânica. Decisão mantida, recurso desprovido. Estão de acordo, fala do João. Seis da pauta, agravo de instrumento, terra plenária de Centro-Oeste, posto do Campo Verde, limitado. Seis. O JE deu uma paradinha. De instrumento, reconvenção conexa com ação monitória, tutela de urgência indeferida, ausência dos requisitos do artigo 300, decisão mantida, recurso desprovido. Sete. Agravo de instrumento, cumprimento de sentença, pedido de nova avaliação do bem imóvel penhorado, devido ao decurso do tempo da avaliação anterior, descabimento, hipótese
reavaliação que não se enquadra no artigo 873 do CPC. Alegação de valorização não comprovada. Decisão mantida, recurso desprovido. Não comprovou, né, Divan? Não. Então, estou de acordo. Que não eu tinha trouxe qualquer elemento quando pudesse colocar quando, em dúvida. E quando traz algum elemento, eu tenho entendido de forma diferente. Eu também. Porque há um artigo no Código que diz que 50% não é preço vil. Não sei como o Código de Processo pode tratar do que é preço vil. Mas... Também concordo, mas... Tem que trazer, exato. É, então eu tenho, porque se 50% não é preço vil e não. Mas não tô, se 50%. Tem que trazer um laudo, alguma coisa. Se 50% não é preço vil e o cidadão está avaliado por pouco, nós estamos na realidade. E o judiciário vai avalizar o enriquecimento ilícito. Então eu tenho nessas cautelas. Desembargadora Clarice, Vossa Excelência julga 8 da pauta. João Batista da Silva e Banco da Amazônia. Acabou, né? Acabou? Acabando. Não do Luiz Procurador, hein? Pois é, acabou. Já acabou dele? Já. Não guardou o Indês? Quem não gostava, como era o outro promotor? Procuradora Maria Helena, que gosta do Indês. Do Indês, naquele outro procurador, como era o nome dele? Vivaldino. Oito da pauta, desembargador João Batista. Também? Esses do físico, desembargador São Paulo. Mas do físico também não tem nada. Grave de instrumentação de execução de título extrajudicial, bem dado em garantia. Foi intimado, não pagou. Foi expedido mandado de penhora e avaliação. Penhora efetivada em bem diverso do que consta como garantia. Pedido de substituição indeferido. Ausência de demonstração das condições do bem dado em garantia. Decisão mantida, recurso desprovido. De acordo, advogado João. Paula Jane Amorim França e Maria Helena da Costa. O agravo do instrumento é o 9 da pauta. Agravo de instrumento, ou melhor, agravo interno aviado em embargos de declaração julgados monocraticamente. Erro material, inexistência, contradição, inexistência, pressupostos do artigo 1022, ausência, rediscussão da matéria, caráter protelatório, multa. Decisão mantida, recurso rejeitado. De pleno acordo. Embargador João. Embargo de declaração é o 10 da pauta, embargador. Grand Express, Turismo e Primo Rossi. Esse Primo Rossi também é freguês, né? Pô, até. Até o turno. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, PJ aí, ajuda. Acho que só ficaram os embargos de declaração. Ah, não, tem um regimental. Agravo é embargo de declaração. Estou rejeitando, né? Esse é o do Banco do Brasil? Não, é Grand Express e Primo Rossi, ó, 10 da pauta. Ah, tá. É. O 10. Do Banco do Brasil já tinha ido. Primo Rossi. Embargos de declaração, agravo de instrumento, omissão, inexistência. Pressuposto do artigo 1022, ausência, rediscussão da matéria. De acordo. Protelatórios. Embargos rejeitados. Passamos também ao 11 da pauta, é Banco do Brasil, de Almir Salvadori. Tá.
PJE. Já acabou? Não, nós ainda temos alguns embargos, desembargador. Será que é julgar os físicos? É o 11 da pauta. Agravo de... Tá abrindo... Abre o anterior. 11 da pauta. Embargo de declaração em agravo interno, também rejeitado. De plena discussão. 23 da pauta, desembargadora Clarice, Itaú e Maria de Lourdes Prekzevesk, não sei. E outros. É um ativo, acho que é regimental, cível. Agravo interno em agravo de instrumento, decidido monocraticamente em deferimento de efeito suspensivo, ausência dos requisitos autorizadores. Renovação dos fundamentos do agravo de instrumento, inconformismo, decisão mantida, recurso desprovido. De pleno acordo, dona do João. Tá. Passamos agora ao 24 da pauta, desembargadora Donato Marino Neto e Odinei Neves Cardoso, são agravo de instrumento. Agravo de instrumento em ação de uso capião, aviado em face de decisão que indeferiu a tutela de urgência formulada pelos agravantes em sede de reconvenção. Ausência dos requisitos do artigo 300, decisão mantida, recurso desprovido. Estou de acordo. É reconvenção em uso capião? É. Nem precisa, né? Uh-uh. É dúplice, né? É dúplice. Né? Não é mesmo? Reconvenção. Conhecida. 17 da pauta, agora processo normal. É físico, desembargador. Banco de Gração, Associação de Produção de Infância Cuiabá e Rose Silva Nascimento. Esses embargos estão sendo parcialmente acolhidos. Embargos conhecidos e parcialmente acolhidos apenas para propiciar ao acordo ver gastado a integração de maior detalhamento no que tange aos dois primeiros dos quatro pontos da irresignação. Então, só detalhei mais algumas teses. Mas não, sem modificar. Mas né? Não houve alteração do... acordo, João Ferreira. Da essência. Conhecida e desprovida, né? Conhecido e parcialmente provido. Parcialmente provido, sem alteração do resultado. 18. Manuel da Silva Campos, João Batista Ribeiro e Álvaro de Oliveira Bastos. Rejeitado. Rejeitado. De acordo. 41. Ricardo Azevedo e Banco HSBC. Parcialmente provido. Sem alterar, né? Do pleno acordo. Matéria que não altera o entendimento anteriormente adotado. Perfeito. E 42, Porto Seguro e Francisco Fátima Prado do Couto. Embargos de declaração, há um vício realmente que não tinha sido observado. Tem prova do pagamento, na via administrativa, que modifica o julgado. Estou dando provimento para extinguir o processo. Inverter então, sucumbência e tudo mais. Esse foi gratuita. Provido com alteração. Conhecido e provido, o tema do voto da relatora. Grato. Dou por encerrada a sessão. Muito obrigado, embargador. Avisar a vossas excelências que eu vou sentir saudade no mês de setembro dessa...